Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Thriller TV. Não esqueçam de avaliar o vídeo e se inscrevam aqui abaixo se ainda não estão inscritos. Nesse vídeo eu vou comentar a respeito de um caso que aconteceu em Tocantins, na cidade de Gurupi. Uma mulher de 45 anos foi assassinada pelo marido na frente do filho do casal, que tem apenas 11 anos de idade. Marilene Rodrigues dos Santos, de 45 anos, foi assassinada a tiros neste sábado, dia 28, em Gurupi, na região sul do Tocantins. O principal suspeito de cometer o homicídio é Valdir da Silva, que tem 47 anos e é o marido da vítima. Segundo a PM, foi o filho do casal. Um menino de 11 anos que chamou a polícia após ouvir os pais brigando em um dos quartos da residência. A corporação informou que, quando os policiais chegaram no local, encontraram Marilene ferida. A PM informou. Que o homem estava armado e atirou quatro vezes contra a companheira. Ela foi atingida por três tiros na cabeça, nas costas e um no tórax. A mulher chegou a ser socorrida com vida e levada ao hospital, porém não resistiu aos ferimentos. No momento do crime havia também uma outra criança. Na residência, que seria sobrinha da Marilene. A PM fez buscas e chegou a localizar o homem. Ao perceber que estava sendo perseguido, ele saiu em alta velocidade, em uma caminhonete, pela BR-153, e momentos depois abandonou o veículo e entrou em um matagal. Dentro do automóvel foi encontrado um revólver calibre 38 com munições e seis mil reais em dinheiro. A polícia pede que se alguém souber informações do paradeiro desse homem que está foragido, repetindo o nome dele aqui, Valdir da Silva, tem 47 anos, esse homem que vocês estão vendo na foto, abraçado com a companheira que ele tirou a vida, a Marilene, de 45 anos. Os dois estavam juntos há bastante tempo e tem um filho de 11 anos que agora ficou sem a mãe e sem o pai que vai ser preso. É, se alguém souber alguma informação, a polícia pede que entrem imediatamente em contato com as autoridades. É muito importante que a polícia localize esse suspeito e coloque ele atrás das grades. Finalizando mais um vídeo por aqui, não esqueçam de avaliar o vídeo, compartilhar, se inscrevam aqui abaixo. Se ainda não estão inscritos, deixem também o seu comentário, que é muito importante. Tchau, tchau! E até a próxima!